Chocando, hein? Parado, bichão!
Força! Ei, com sua XTZ 250 Wonder! O Neto Ferreira! Aí sim, as duas mãos aqui no lugar! Esse eita, um cansado investido! Palmas para ele, galera! Esse aí é o Neto Ferreira! Com sua XTZ 250 Wonder! O piloto Lucas aí com sua CB300R e colocando a madeira pra dar o rolê. A sua parceira, a sua noiva. Que isso, Lucas? Valeu, quero trazer agora ele com sua CB600. Jogando, jogando, ferrando e...
Ludmilla se preparando para jogar a cachorra louca. E a galera começando! A galera tá gostando, tá gostando! Aí o Bruno Thiago jogou no chão. O Totó no talento e... Thiago aí jogando a sua quarta caneca pro alto. Que isso, Thiago? É do Minas, não é? Palmas para ele, galera! Agora eu quero convidar o piloto Alex com suas primeiras rendas. Valeu!
훨씬 더 짓밟으시죠.
Bem-vindos, eles estão afiados, estão afiados. Olha, muito bom, meu amigo. Todo começa a reunir muito homem, muito azulzinho. Os pilotos se preparando. Tá tirando, Ligia? Vai fazer isso não, vai? Vai jogar? Eles vão jogar no segundo, Ana! E lá vem eles! Piloto Alex se preparando para subir no segundo, Ana! Oh.
Thank you.
O desespero da mãe dessas crianças. E Lucas, vamos chegar um recado aqui que o Lucas está mandando um abraço para a Cíntia. E a Cíntia. Thank you.
vai ser as duas mãos. O apoio aí do piloto Lucas. E o piloto Iago também tem as duas mãos. E pedindo aplauso da galera. Aí atravessando a pista. Que é isso? É a Puta União. É a equipe Angels. Aí um dando apoio ao outro. Thank you.
quero ver se tem corajoso e corajosa pra chutar a garrafa de um jogo. Eu quero saber. Thank you.
Vem cá. Agora deixa eu ver. Faz assim com a mão. Deixa eu ver. Todos vocês a conhecerem lá no stand da Paquimotos. Lá você encontra tudo: capacete, blusa, acessórios de segurança, tudo ó, aquele precinho. Paquimotos, patrocinador oficial da equipe Angels. Olha só, é sempre assim, é sempre muito bonito, ó. É muito homem reunido. Rapaz, vocês não vão jogar no grau não, vai. E lá vai o piloto Bruno. O Bruno Fortinho. E... que é isso? É muito louco. Jogando no grau só 660. Yeah.
conhecendo rock.com.br. Lá você encontra tudo sobre o mundo dos motociclistas. Eu não vou. Só hoje.